Estão prontos, crianças? Eu não ouvi direito. Eu já falei que sim. Brincadeira, tamo sim aqui, ó. Amarelou as pontas, por capitã. Então bora. Então bora. Razor, hoje a gente vai sair de noob a pro no Minecraft. Finalmente minhas orações foram atendidas. Hoje eu vou deixar de noob. Hoje eu vou deixar de morrer toda hora, né? Exatamente, Razor, porque olha ali a carinha que a gente tem primeiro. Razor, olha bem pra ela. Parece a cara do amigo meu. Parece a cara de um amigo meu. Eu também lembro dessa cara. Comenta aí embaixo de quem é essa carinha aí. Comenta aí embaixo de quem sabe. Pessoal? De que cara, de que pessoa parece essa carinha aí? Vamos ver. Vamos ver se vão pegar referência, vamos ver se vocês vão pegar. Vamos ver. Vamos entrar nessa casa, Razor? Nossa, tá bem noob mesmo, foi tudo feito com terra? É, mano, é bem noobzinho mesmo, parece, né? Parece eu quando começo a jogar Minecraft, ó. Exatamente, velho. Aí, pelo menos, ainda tem aqui umas janelas meio esquisitas, mas tem janela, entendeu? O multi. Vamos entrar? Vamos entrar. Oi, senhor Pinkton. Oi, porquinhos. Por que tá cheio de bicho aqui dentro? Aqui, multi, vamos catar. Vamos pegar maçã. Maçã é bom. Não é tão de noob, maçã. Se bem que qualquer um pega, né? Só quebrar uma árvore que tu pega a maçã, verdade. Tá ligado? Tem um aqui, olha. Tem aonde? Terra, novidade, né? É terra? Ah, é mentira. O que é isso aqui, multi? O quê? Aqui é uma cama? O que é isso? Nossa, é um baúzinho, sei lá. Baúzinho, que maneiro. Nossa, que bizarro, mas é bem de noob esse baúzinho. Madeira e terra, né? E aqui, ó, se as vaquinhas deixarem eu mostrar, tem uma cama toda de noob também. É uma manjedoura, não é? Era uma o quê? Uma manjedoura. Eu não sei como é que chama aquela, isso. Aquela caminha que é feita com feno. Ah, então é... Olha, Razor, cheio de vocabulário, não fazia ideia que chamava disso. Mas, ó, peguei pelo menos aqui as terras. Mas sabe o que eu tava vendo, Razor? Calma aí, deixa eu ver um negócio. Vou levar porque ela parece ser confortável, tá? Tem aqui... O quê? Ah, tá. Pode pegar. Pega ela aí. Porque agora a gente é noob, né? Inclusive, tá chovendo. Deixa eu... Eu vou tirar a chuva, porque senão fica esse barulho chato. Tá. Ó. Aqui tem essa escadinha, né? Que eu ia falar. E aí, aqui a gente pode ir passando por essas árvores. E tem ali outra escada, Razor. Outra escada aí? Tu percebeu? Tá aqui, ó. Outra escadinha. Não. Nossa, tô aqui. Muito noob. Tem aí. Oxi! O que que é isso, Razor? Vou falar aquela frase famosa, tudo bom? Tudo bom? Eu acho que é o Noob, Razor. Oi, Noob! Deixa eu ver. Muito prazer, aqui é o Noob Razor e ali é Multinoob. Razor, olha o que ele troca, olha isso. Uma 20 maçãs em uma picareta e duas pedras em um botão. Pra que a gente vai querer um botão? Mano, boa pergunta, pra que a gente vai querer um botão? Eu já passei 4 maçãs aqui, ó. Calma. Ele quer quantas? Ele quer 20, eu acho. 20, então vamos pegar essas maçãs que tem aqui embaixo. Vamos pegar todas. 3. Aqui tem mais. Aqui tem mais ou não? Mas eu quero saber como que a gente vai conseguir fazer a... Você tá com quantas maçãs? A pedra. Ah, a gente vai ter que cozinhar pedra. Aqui, Razor! O quê? Olha! Botão... Ah, aqui tem que botar o botão aqui. Aqui que bota o botão. Então pera, ó, quantas maçãs você tem aí? Eu tenho 20. Calma aqui, eu tenho 20, mais 6 aqui, ó. Pera, ele quer quantas? 20? 20, 20. Aí tu troca lá. E daí a gente pega aquela picareta, volta aqui e quebra as pedras e depois vai lá e troca pelo botão. Meu Deus, eu caí, eu sou muito noob, velho. Entendeu? Eu falei? Sim, não, entendi. Sabe o que eu acho que tu podia ir fazendo? Pegando, como fala? Madeira, talvez. Madeira? Tá. Não, mas não vai precisar, ele vai dar já a picareta. Tá, então... Ah, bom, aqui, picareta. Não, mas a gente vai precisar pegar pedra, pedra lisa. Pra isso a gente vai precisar fazer uma fornalha, uma crafting table. Ah, verdade, né? Sim. Calma aí. Pera, pra que você quer pegar pedra lisa? Porque ele tá... Porque são duas pedras lisas pro botão. Não, mas ele vai dar o botãozinho, é só a gente trocar. Não, eu sei, lindo, mas a gente precisa cozinhar. Ah, meu Deus, agora entendi, tá, desculpa. Nossa, eu tô sorubi mesmo, hein? Pelo amor. Tá indo pra processar a informação aqui, Nossa, ó. Mas tem umas pedras falsas aqui, Razor. Pedra falsa como assim? Tem pedras que são falsas e tem pedras que são verdadeiras. Eita, e essas... Ele quer quantas mesmo que eu já esqueci? Ele quer duas, só que... essas aqui são falsas, tio. Será que a gente tem que pegar lá fora, então? Eu vou cavar pra baixo? Tô nem aí? Ou isso. Tá, beleza. Ó, peguei duas, só que a gente vai precisar de uma fornalha, então calma. Boa. Então... Eu tô aqui já com 7 madeira bruta, eu vou pegar
já transformou em tábua. 28, beleza. Boa, boa, boa. Ó, já peguei aqui 8 e agora 10. Beleza, é isso que a gente precisa, Razor. Já tô subindo lá pra perto dele, tá? Tá, fechou. Cadê a crafting table? Tá aí? Tá, vou botar ela lá em cima também. Tá, beleza. Então, vamos colocar lá em cima que é mais fácil. Depois a gente só troca ela e vai embora. Calma aí. Vambora, vambora. Vambora. Aqui, boa, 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 Azor. Estamos conseguindo a missão do noob. Já faz aí agora então a fornalha. A fornalhazinha tá pronta. E bota aí as madeirinhas. Boa, coloquei. Boa, boa, boa. Aí a gente vai finalmente poder trocar por um botãozinho. Boa. E colocar lá. Mano, o que, que será que vai acontecer quando a gente apertar o botão, Azor? Mano, eu tô curioso. Eu tô muito curiosa, velho. Vai, não me dá logo esse botão aí, cara. Já tá cheio de maçã. Maçã, aí, amor? Pronto, ó. Duas pedrinhas, Azor. Quer trocar com ele? Troca aí. Deixa eu trocar. Oi, seu noob. Pega o botão aí pra gente. Ah, moleque, peguei o botão! Boa, Azor, boa! Agora bora descer. Bora descer e colocar lá. Bora descer e colocar lá. Ai, eu tô com muito medo. Muito. Faça as honras. 3, 2, 1 e... Que foi isso? Razor? A gente... Eu acho que agora a gente virou jogador normal. A gente evoluiu. Tá vendo? É só usar o... Caraca! Só usar os pensamentos. Que incrível, Razor. Eu tô orgulhosa da gente, juro. Eu também. Tá, agora a gente tá no normal, então. Vamos ver o que tem desse baú. Ó, aqui tem madeira, tem alguns carvões e tem um baú ali. Beleza. Eita, pera. Multi, olha o que tem aqui. O quê? Aqui, ó. Deixa eu ver. Aqui tem um carrinho. Olha, tem ferro e uma calça nesse outro baú aqui. Uma calça, legal, tá. Ó, o que, que a gente precisa? Na verdade, aqui a gente tem um villager que ele troca um ouro por duas maçãs douradas. A gente precisaria encontrar ouro, eu acho. Tá, então será que a gente vai ter que minerar aqui? Mano, eu acho que é o caminho, sabe? Vamos pegar aqui. E ele deu ferro pra gente fazer uma picareta, né? É, eu vou pegar aqui todos os itens que eu encontrar, vamos ver. A gente tem essa calça. Tu quer ficar com a calça, Razor? Pode ser. Tá, então tô a calça. Oxi, tá andando ali, tu que empurrou? Não. Ali tá andando? Ué? Oxi. Que engraçado, mano. Tudo bom, Carrinho? Tudo bom, Carrinho. Tá bom, ele vai ficar se mexendo, então tá. Ó, eu vou fazer duas picaretas pra gente de ferro, então. Boa. Ó, tem um monte de ferro aqui no chão também. Se faltar, a gente já pega. Onde é que a gente vai conseguir ouro, Razor? Boa pergunta. Olha, parece, Multi. Achei um! Aqui, aonde? Ó. Aonde? Ah, eu não tinha visto, Razor. Cadê você? Vem cá. Aqui, ó. Toma. Tô tua picareta aí. Ah, a gente vai precisar de mais um? É um ouro só, na real, pra duas maçãs douradas. Mas assim, será que não tem mais ouro? Ai, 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 eu quebrei o negócio, desculpa, pera, moço. Vamos pegar aqui então agora, ó, o carvão. Vamos pegar a pedra também, Multi, pra gente fazer a fornalha de novo. Ah, tem aí. Não, tem fornalha, já tem fornalha. Calma aí. Não precisa de carvão também, que já tem um monte. Nossa, eu não tinha visto. Tá, o ouro tá fazendo. Quer fazer full ferro ou o quê? Vai demorar muito fazer full ferro. É mesmo, né? Vai demorar, verdade. Deixa quieto. É, não, vamos só botar alguns ferro. É, vamos fazer esse ouro aqui. Será que não tem mais... Troca com o villager aí, Razor. Será que... Opa, Razor! Achei alguma coisa! O que é? Olha aqui! Aqui pra cima! Pera, deixa eu pegar aqui a maçã então. Calma aí. Peguei a maçã? Peguei a maçã, não. Ai! Socorro! Ai, meu Deus! Ele desceu, Razor! Foge! Corre! Não! Sobe de novo! Ai, Razor! Sobe aqui! Precisa fazer uma espada de Iron, então, pera. Vamos pegar esse Iron aqui. Meu Deus, mano. Razor, eu acho que a gente tem que sim fazer um full ferro. O que é isso aqui? Ah, deve ser pra botar outro botão. Tá, calma. Vamos pensar. Ai, ele tá aqui, Razor. Ele tá aqui, Razor. Vamos fazer o seguinte. Eu tô distraindo ele. Vai fazendo a espada pra gente. Deixa eu pegar só mais uma madeirinha aqui. Ai, ele não me viu mais, Razor. Viu? Ele parou de me ver. Boa. Tá. Passa no ferro. Deixa eu pegar aqui a madeira que tá aqui. Porra, meu Deus, mano. Razor. Que? Que susto que eu levei com aquele cara, véi. Tá, eu te dei a maçã já, né? Já. Se a gente precisar, eu uso. Mano, ó. Fazer uma espada. Eu vou fazer outra fornalha aqui pra gente. Ó, pra ir mais rápido. Ao contrário, meu Deus do céu. Razor, a gente não é mais noob, lembra? Opa, fiz nada com você. Razor. Ninguém viu. Ai, mano. Aí, beleza, já vou fazer a segunda espada agora. Boa, faz outra espada. Tá feito. Tá, fechou. Toma aqui.
Aê, ó. Ai, bom, eu acho que a gente não precisa... Ó, porque eu tenho 10 ferros aqui, tu já tem uma calça. Eu vou fazer um peitoral pra mim. Isso. E aí a gente come a maçã antes de enfrentar ele. É, e aí eu acho que com... Se a gente colocar uma calça e um peitoral cada um, a gente já consegue derrotar aquele carinha. Uma calça e um peitoral pra cada? É, tipo, tu já tem uma calça, então só precisa de um peitoral pra ti e uma calça pra mim, entendeu? Tá, já vão tudo passar aqui agora. Hã? Botar esses ferros pra assar ali, ó. Coloquei isso, mais isso, agora. Isso, já coloca ali, eu também vou botar. Eu acho que já tá mais que suficiente, ó. Aqui eu já consigo fazer um peitoral pra ti, Razor. Boa, boa. Tô botando mais ferro aí. Peitoralzinho pro Razor, tá aí, aqui. Aí, beleza. Aí, agora, a gente peitoral tem... equipado. Boa, agora só falta pra mim uma calça. Né? Hã? A gente é bem tontinho, né? Tontinho? Por quê? É, olha aqui que dá pra ter catado aqui, ó. Onde? O bloco de iron aqui, ó. Ah, Razor, ó, a gente não pode quebrar. Ele é inquebrável esse, ó. Ai. Ele não quebra, entendeu? Ah, é mesmo. Ele não quebra, então nem dá. Ah, tá esperto, tá vendo? Só me lasco. É, viu, espertinho? O espertinho nem sabe das coisas, velho. Aí, boa. Agora, já consigo fazer aqui uma calça pra mim. E agora a gente pode enfrentar o cara chamado Experiente. Pera. Come a maçã aqui embaixo. Não, espera, Razor. Não come maçã ainda, não. Calma. Ah. Eu tenho mais uma coisa pra fazer. Eu vou fazer um machado pra mim. Pra... Ah... Porque machado é melhor do que espada. Verdade, né? Dá mais hit, né? Dá bem mais dano. Faz um pra ti também, ó. Tem um ferro aqui. Aí, nem só vai faltar um, então. Boa. Beleza? Vou fazer aqui agora. Vai. A gente gastou fazendo uma espada à toa, né? É, a gente fez a espada à toa. Mas pelo menos a gente se deu conta antes de enfrentar o bicho. É verdade. Então, tá, bora. Pera, come o negócio primeiro aqui, Ruth. Vem cá, a gente consegue comer do cantinho aqui, ó. Beleza, eu comi. Comi também. Vai, agora vamos comer. Agora, é agora. Agora vem. Meu Deus, tu tá achando que é tua experiência? Vem. Você tá batendo minha amiga muito, tá ficando... Você tá ficando maluco? Você tá ficando maluco de me bater, garotinho? A gente tá acabando com ele, Razor, é sobre isso. Vai, toma. Meu Deus, ele tem muita vida, velho. Meu Deus! Conseguimos! Ele dropou um negócio pra gente. Hã? Ele dropou as coisas dele pra gente, tu viu? Dropou mesmo! Dropou. Olha lá! Ó, pega o peitoral. Não. Se quiser usar a espada dele aí também, tem mano, tem espada. Caraca! O que a gente coloca aqui? A gente deveria botar um botão, né? Verdade, o botão. Eu acho que é sobre isso. A gente vai fazer um botão. Eu vou fazer de madeira, né? É, ó, pronto. Vamos clicar? Vamos, vai. 2, 3 e... Três, vai. Aí! Meu Deus, a gente tá muito rico, Razor! Pega antes que alguém venha aqui! Meu Deus, que sorte, velho! A gente tá muito bem agora, Multi! Nossa, proteção 4 e mending! Agora não. Multi, tem espada aqui no barro pra gente! Aonde? O que tem nesse porra aí? Ah, os bons são iguais! Mano, Sharpness 5 a espada, meu velho! Meu Deus! Olha essa picareta, velho. Nossa, agora sim a gente é pró, Razor. Coloca o escudo aí na minha mão, então. Já botar o escudinho, beleza. Ai, não consigo nem sair daqui. Oi? Vou pegar umas esmeraldas também, porque esmeralda é tudo pra mim. Verdade, né? Razor, e tem até coisa aqui de encantamento pra gente encantar. Será que eu consigo encantar um diamante? Não, triste. Tá. Tudo bem. Aproveitar que eu tô aqui. Mano, a gente não muito bom. Muito, pega tudo aí, Razor. Já pega. Pra gente não desperdiçar nada, tá ligado? Uma mesa de encantamento. Mano, tudo pra mim, sério. Bom, peguei bastante diamante já. Eu também, vou pegar já mais uma esmeraldinha. Beleza, tô com 39 diamantes. Nossa, tu fez a limpa mesmo, né? É, eu fiz a limpa, ela velho. Fome de diamante, ela. É, que eu peguei o... Como fala? O diamante do baú... Aí, boa. Do boa, baúzinho. Boa. Tá, boa. Também. Tá, tô com 3 esmeraldas. Só que assim, Razor, a gente sabe que nada é de graça. Temos verdade. Lá em cima alguma coisa nos esperando, certo? E peraí, aqui até agora ele não pediu pra gente colocar botão em nenhum lugar, né? Pois é, Razor, pois é. Então vamos ficar bem atentos. O que tem aí? Meu Deus. O que? Razor, o que? Faz silêncio, não. Razor, silêncio. Não. Silêncio. Mexe, não respira. Eita, o negócio pegou fogo ali, ó. É, eu tô vendo. É o pró, noob. É o pró! E agora? Chega bem devagarinho atrás dele. Será que ele vai querer bater na gente ou vai fazer amizade? Ele vai! Cuidado! Não! Ele é o pró! A gente não tem maçã, Razor! Meu Deus! Toma, pró! Cuidado, nossa. Razor! Recua, Razor! Pera, se ele vier, bota o escudo. Se me bater...
Ah, vai, bate no escudo aí, vai. Vai, bobão. Vai. Toma. Bate nele, Mute. Vai, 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 toma. Só dando aí. Crítico. Só crítico. Só crítico. Toma. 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 Ai, ai, ai. Nossa, combei ele, combei ele. Aqui de cima, aqui de cima, Mute. Boa, boa. Isso, Azor, é isso. Vai, vai, vai. Vai, toma, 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 toma. Ah, socorro. Vai, nossa, vai. Ele é muito forte, mano. Ele é muito forte, velho. Com licença. Não, cacei, não, Mute, não. Vamos fazer um plano pra tacar ele dentro dessa lava aqui? Que... Ai, ele vai empurrar a gente. Pera, então, eu já sei. Razor, eu já sei, eu já sei. Vem cá, vem cá, Pro. Vem cá, vem cá, vem cá. Olha pra mim. Vem cá, vem cá. Razor, vem. Oi. Agora sim, agora empurra. Calma. Ai, calma, calma, calma. Agora, bate nele. Não, não, não. Agora... Não. Ai, que droga. Volta, Nubi. Calma. Quer dizer, Pro. Vem. Vem. É, o Razor tá chamando. Ó, ele tá te chamando de novo. Nossa, conseguimos! Razor! Que deu aqui? Ó, tem maçã aqui. Mano, ele tava com um monte de maçã. Mano, sim. Olha aqui, tava... a armadura dele tava igual a nossa. Ele me deu várias Ender Pearls, ó. Toma aqui, Ender Pearl. Aí, eu dropei pra você a maçãzinha. Mano, que da hora. E agora a gente podia até derrotar o Ender Dragon, se a gente quisesse, mas... O quê? Tem um olhinho aí pra fazer? Não, não tem Blaze. Mas olha só, Razor, a gente tem aqui uma alavanca com uma porta que eu não sei pra onde vai. Ué... Será que é pra gente quebrar essa porta? Será que a gente quebra aqui? Eu não sei. Ou será que tem que botar um botão aqui? Não, não, acho que não. Porque quando tem que botar botão, tem uma setinha, né? Verdade, né? Então tenta quebrar. Conseguimos, então? A gente conseguiu, Razor! Uhul! É sobre isso! Caraca, mano! Agora sim a gente consegue acessar aqui todas as fases de fora, Razor! Nossa, e cada uma tinha uma carinha, agora que eu reparei, é, ó. É, todas elas tinham uma carinha. Muito bom, mano. Eu adorei. Eu também adorei. Nesse vídeo, então, a gente foi de noob a pro, né? E a galera tem que comentar aí embaixo o que que eles são. Vocês são noobs? Vocês são experientes? Ou vocês são pro no Minecraft? Comentem aí. Arrasou. Pro não, né, garotinho? Mas vamos dar uma segurada. Tu é tipo um experiente pra noob, tá ligado? Beleza. Beleza. Tô brincando, zoeira. Mas é isso, gente. Se inscreve no canal se vocês não são inscritos, tanto no meu canal quanto no do Arrasou, né, Arrasou? É isso aí, Mute. E que mais? Deixa o like, se inscreve no canal, ativem o sininho e comenta aqui embaixo. Não esquece de comentar, porque é muito importante. Exatamente, gente. É isso. Um grande beijo. Dá tchau, Arrasou. Beijo, galera. Tchau, tchau. Tchau. Falou, galera.